E aí, pessoal? Bom, continuando aqui os tutoriais, depois de uma pequena pausa, né? Hoje eu vou mostrar aqui para vocês uma dica, um macete, né? No mínimo interessante. Então vejam só, eu tenho aqui um track dos mais simples. Na verdade, trata-se de uma reta, né? Então aqui você tem a largada e tem aqui um impulsionador. E aí você vem aqui em linha reta e chega aqui no final do track. Bom, se eu perguntasse a vocês, qual é a melhor maneira, qual é o melhor traçado de se fazer aqui esse track? Eu acredito que a maioria de vocês ia dizer o seguinte: bom, basta seguir em linha reta. Aqui não dá para fazer cut, não tem por que dobrar, afinal é uma reta. Em dirt, a gente evita dobrar para não matar a velocidade do carro e assim por diante. Então, aí são vários argumentos a favor do traçado aqui, que seria uma linha reta, né? Eu vou até mostrar a vocês aqui. Um carro fazendo esse traçado aí. Deixa eu inserir aqui apenas uma câmera normal. Vai ficar aqui um pouco distante. Então, aí está o carro do nosso argentino. Então tá aí o argentino, ele vai fazer esse traçado aí, né? Ó. Então foi e concluiu. Bom, o jogador convencido de que esse é o melhor traçado, ele não vai pensar sobre isso, né? Mas aí eu digo a vocês, esse não é o melhor traçado para esse tipo de track. Existe um traçado que você faz ele mais rápido do que o nosso amigo argentino aí, tá? É um macete no mínimo interessante. Eu vou mostrar logo aqui para vocês. Eu vou trazer um outro carro, carro aqui do Brasil, e vou soltar aqui para vocês verem. Olha só. Isso aqui não é cheater não, pessoal. É um macete. Agora aqui eu vou colocar no a câmera no outro carro. Olhem só. O traçado cobrinha. Então, pessoal, a dica aqui nesse tutorial é essa. Nesse tipo de track que temos uma reta longa de terra e no qual o carro está a uma certa velocidade, porque se o carro estiver lento, essa dica não funciona. Então você pode tentar fazer esse traçado cobrinha, tá certo? Mas precisa de treino, não é qualquer traçado, não é simplesmente jogar o carro para os lados e ele vai ganhar velocidade, certo? Mas se você treinar, você vai acertar isso daí com bastante frequência. Então aí é um traçado cobrinha. Então veja que ele vai se adiantando, vai ganhando mais velocidade, né? Que coisa interessante. E tem que tomar cuidado também para não dobrar quando o carro estiver em mudança de marcha, certo? Isso é uma dica que não vale apenas e tão somente para cá, mas no dia de um modo geral, se você puder deixar o carro passar a marcha antes de dobrar, deixe. Em raros casos, isso será desvantajoso, de um modo geral será vantajoso. Tá? Então aqui a dica é essa, vocês podem treinar. Aí depois do vídeo tem um replay, né, para vocês verem direitinho. Então é um traçado cobrinha em que vocês podem aí, pode ser decisivo numa corrida, né? É bem interessante, mas requer treino. Então é isso aí, pessoal. Agora vocês fiquem aí com os replays e até a próxima.